Olá! Seja bem-vindo ao canal Raças de Animais. Curta, inscreva-se e compartilhe. Não esqueça de conferir os links da descrição. No vídeo de hoje, vamos conhecer 5 raças de ovelhas brasileiras. Número 1. Santenês. É uma raça desenvolvida no Nordeste brasileiro, resultante do cruzamento intercorrente das raças Bergamácia, Morada Nova, Somalis e outros ovinos sem raça definida, SRD, sendo as características atuais um produto da seleção natural, dos trabalhos de técnicos e de criadores fixando-as através de seleção genealógica. Contudo, a tese de sua origem é confirmada pelas suas características. Devido seu comportamento no pastejo, semelhante ao do caprino, aceitando o pastejo em vegetação arbustiva, adaptou-se muito bem à região Nordeste. Produtora de carne, leite e pele, fêmeas prolíferas e boas criadeiras, com frequentes partos duplos e excelente capacidade leiteira. Adapta-se bem a ambientes com bons recursos forrageiros. O porte, o tipo de orelhas, o formato da cabeça e os vestígios de lã presentes no santenês evidenciam a participação do Bergamácia, tanto quanto a condição de deslanado, e as pelagens correspondem ao Morada Nova. Já a participação do Somalis é evidenciada pela apresentação de alguma gordura em torno da implantação da cauda, quando o animal está muito gordo. Animal deslanado, com pelos curtos e sedosos, de grande porte com média de peso para macho de 80 a 120 kg e para as fêmeas de 60 a 90 kg, apresenta excelente qualidade de carne e baixo teor de gordura, a pele de altíssima qualidade, rústicos, precoces, adaptável a qualquer sistema de criação e às mais diversas regiões do país. As fêmeas são prolíferas e com boa habilidade materna. Apresentam espelho nasal, perímetro ocular, vulva e períneo escuros. Cabeça de tamanho médio, proporcional ao corpo e mocha, perfil semiconvexo, orelha com forma de lança inseridas firme e ligeiramente acima da linha dos olhos, pouco inclinadas em direção ao comprimento da cabeça, coberta de pelos, com olhos redondos e brilhantes, chanfro liso com pelos finos, focinho largo e pigmentado com fossas nasais dilatadas e bem separadas, apresentando mandíbulas fortes e simétricas. Membros fortes, bem posicionados, proporcionais ao corpo, articulações fortes e bons aprumos. Os membros anteriores com paletas corretamente ajustadas à posição oblíqua, os membros posteriores com coxas largas, compridas e com boa cobertura muscular. Os cascos pretos nos animais de pelagem preta e em animais de outras pelagens admite-se cascos brancos ou com rajas claras. A pelagem pode ser vermelha, preta, branca e suas combinações. Número 2. Crioula. A ovelha crioula é considerada uma raça local, com origem dos rebanhos introduzidos pelos jesuítas no Rio Grande do Sul, durante o século XVII e do cruzamento com outras raças importadas a partir da colonização portuguesa. Estudos conduzidos na Embrapa Pecuária Sul revelam parentesco desses ovinos, com a raça hispânica látia, além de Romney Marsh e Corredale. Assim, a ascendência da ovelha crioula teria como antecessor mais remoto o urial ou carneiro selvagem do sudoeste asiático, que originou um ovino primitivo, Ovis aris palutris, o qual se estendeu pela Europa e Oriente Médio, dando origem ao Ovis aris perenaicus, ancestral direto da raça látia. A ovelha crioula está classificada como raça rara e conserva traços dos ovinos primitivos que lhe deram origem. Em 1982 começou a ser preservada pela Embrapa Pecuária Sul, em Bagé RS, sendo identificadas 4 variedades dessa raça. A fronteira, localizada ao sul do estado do Rio Grande do Sul. A serrana ou crioula preta, localizada no Nordeste gaúcho e Planalto catarinense, a crioula zebura ou ovelha de presépio, localizada no sul do Paraná, e a crioula comum ou ovelha ordinária, localizada acima do Paraná. Atualmente, todas as variedades podem também ser encontradas nos estados de Mato Grosso do Sul, Acre, Goiás, São Paulo e Minas Gerais. Ainda sendo notável que a ovelha crioula representa uma enorme importância social nas comunidades onde outros animais da espécie não sobrevivem e contribui para a manutenção do homem no campo. A ovelha crioula tem como características a cara e as extremidades descobertas, tendo seu velo formado por mechas de aspecto cônico e de coloração variando do branco ao preto, incluindo tons intermediários. O velo se abre na linha dorso-lombar caindo lateralmente ao corpo, como uma capa, o que contrasta com a escassa cobertura ventral, além de possuir um tamanho médio. Quando comparadas às demais raças ovinas brasileiras, são considerados animais ativos com acentuado comportamento gregário e aguçado instinto de defesa, porém são de fácil manejo. É rústica e sóbria, adaptando-se a diferentes condições de clima, solo e vegetação, sobressaindo-se na espécie quanto à resistência a endoparasitas e problemas podais, quando em condições adversas.
Apresentam puberdade precoce, borregas aos 7 meses e borregos a partir dos 4 meses, em condições naturais de criação. Geralmente o número de cordeiros desmamados é alto, devido ao elevado vigor destes e habilidade materna, destacando-se ainda pela longevidade. Cabeça de tamanho proporcional ao corpo, longilínea, de perfil reto ou semiconvexo, sendo este mais acentuado nos machos. O espaço interfossas nasais, lábios e conjuntivas é parcial ou totalmente pigmentado, sendo raramente despigmentados. Frequentemente nos machos se observa um acúmulo de gordura de reserva na nuca. As orelhas podem ser pequenas e inseridas horizontalmente, de tamanho mediano e ligeira inclinação ou grandes e pendentes, conforme sua origem, pode ser aspada ou mocha. O macho, quando aspado, apresenta um par de chifres de seção triangular, que se abre lateralmente à face, já quando ocorre a existência de um par, policerismo, os quais são todos de seção cilíndrica, o superior apresenta-se ereto e, o inferior curvado em direção à face. As fêmeas, quando aspadas, apresentam chifres de tamanho relativamente menor, de um modo geral os chifres podem ser pigmentados ou não, rugosos ou lisos. Os animais desprovidos de chifres podem apresentar topete, formado por mechas longas que cobrem os olhos e o chanfro. A face é coberta por pelos lustrosos, de variada coloração e os olhos são de aspecto vivo, podendo possuir a pálpebra superior partida. Número 3. Morada Nova. Morada Nova é uma raça de ovelha desenvolvida na região nordeste do Brasil, principalmente no município de Morada Nova no Ceará, com as características de não possuir lã, predominantemente mochos e possuírem couro de excelente qualidade. No início a denominação era carneiro deslanado do Nordeste, mas este nome não foi mais usado. Internacionalmente é chamada de Brazilian Lés. O Morada Nova descende do tronco de ovelhas denominado Jaguaribe, onde esta raça é a mais numerosa e conhecida. Este tronco é possivelmente formado de ovinos de origem portuguesa e espanhola, junto com raças indianas e africanas. Das raças de origem ibérica que mais se assemelha, atualmente, é a raça canária de pelo. Das raças de origem africana que mais se assemelha é a Sahel, porém na sua formação pode ter contribuído também a Somalis, Dâmara e raças adaptadas ao território brasileiro como a Somalis brasileira e a Rabo Largo, dentre outras raças crioulas. Desde o descobrimento do Brasil, tais raças foram deixadas principalmente no Nordeste pelos portugueses e tiveram que se adaptar e sobreviver, desenvolvendo-se por séculos, resultando nos animais atuais. A raça recebeu este nome devido ao relato do zootecnista Otávio Domingues, que viu e descreveu estas ovelhas na região de Morada Nova, em 1938. Percebendo a dificuldade de um camponês no manejo de algumas destas ovelhas, perguntou a este homem se existiam outras do tipo, recebendo como resposta que havia milhares na região. O Morada Nova esteve em vias de extinção, devido ao fato de que diversos criadores no Nordeste estavam trocando seus plantéis por animais de outra raça de maior tamanho e de origem europeia. Mas um grupo de criadores fizeram um trabalho de recuperação da raça que se iniciou a partir da década de 80 do século XX. O processo de recuperação ainda é feito. O Morada Nova foi usado na formação da raça Santa Inês. A raça é de dupla aptidão para carne e couro, destacando-se por ser muito rústica, reduzindo bastante os custos de criação. Por ter se desenvolvido no semiárido nordestino, se adapta bem a regiões de muito calor e adaptado para a digestão de vegetação de baixo valor nutritivo. É um ovino que consegue sobreviver bem digerindo gramíneas, folhas e ramos secos em épocas de estiagem, comum na Caatinga, quando criado em regime extensivo explorando a vegetação nativa, pois compensa a baixa quantidade de proteína fornecida pela vegetação seca por outras plantas com maiores teores de proteínas, como leguminosas típicas do bioma resistentes à seca que mantêm índices altos de proteína, o que é um fator que reduz bastante os custos com criação. São animais de pouca altura, porém parrudos. Num primeiro momento, a raça pode não surpreender em termos de aparência, contudo o porte menor da raça permite uma maior quantidade de animais por hectare comparada a raças maiores, ganhando vantagens em termos de peso total e número de nascimentos. O Morada Nova é uma das raças com maior prolificidade, com média de nascimentos por volta de 1,7 por parto e intervalo entre os partos curto por volta de 9 meses, sendo comum o nascimento de gêmeos e relativamente comum o parto de trigêmeos com mães de excelente habilidade maternal. O peso dos machos fica entre 40 e 60 kg e as fêmeas entre 30 e 50 kg. Sua cor varia desde um vermelho mais escuro até um mocho mais claro. O tamanho das orelhas chama bastante a atenção, é uma das menores entre os ovinos. Número 4. Cariri.
A raça Cariri originou-se no Nordeste brasileiro, encontrando-se em maior número na região semiárida dos Cariris paraibanos, daí sua denominação. Segundo informações de técnicos e criadores desta região, teria ocorrido uma mutação dominante em indivíduos oriundos de rebanhos das raças Santenês e Morada Nova cruzados com animais da raça Black Belly, oriundos da ilha de Barbados, dando origem a um agrupamento genético caracterizado por uma pelagem definida, além de outros caracteres fenotípicos. Os machos deste agrupamento genético, quando cruzados com fêmeas de qualquer pelagem e raça de ovinos deslanados, transmitem o seu fenótipo aos descendentes de forma consistente. Ovinos deslanados, de pelagem típica e definida, mochos em ambos os sexos, apresentando porte médio a grande e os machos adultos pesam de 70 a 90 quilos, já as fêmeas variam de 40 a 50 quilos. Animais muito rústicos adaptando-se bem ao semiárido, onde ocorrem longos períodos de estiagem. Cabeça mocha, tamanho médio, proporcional ao corpo, perfil nasal semiconvexo, olhos bem separados, chanfro largo, de conformação afunilada, mucosas nasais escuras, orelhas de tamanho médio implantadas firmemente com o pavilhão voltado para baixo. A pelagem típica é preta, mas apresenta o ventre, parte interna dos membros, pescoço e a linha lacrimal, na cabeça desde as bordas oculares até as narinas na cor branca ou castanha clara. Número 5. Somalis brasileira. Somalis brasileira é uma raça de ovelha desenvolvida na região nordeste do Brasil. A Somalis brasileira tem como origem a ovelha Somalis da África, na região denominada Corno da África, que abrange a Somália, Quênia e a Etiópia, sendo que sua introdução ocorreu em 1939 no Rio de Janeiro. Porém não se adaptaram bem e foram levados ao Nordeste. Naquela região, os animais se adaptaram e adquiriram algumas características próprias que as diferenciam dos seus ancestrais. A raça pertence ao grupo de animais de garupa gorda, que é um depósito de gordura que se desenvolve no rabo. É de dupla aptidão para carne e couro, destacando-se por ser muito rústica, reduzindo bastante os custos de criação. Por ter se desenvolvido no semiárido nordestino, se adapta bem a regiões de muito calor e adaptado para a digestão de vegetação nativa, conseguindo sobreviver bem digerindo gramíneas, folhas e ramos secos quando criado em regime extensivo explorando a vegetação nativa. São considerados ovelhas de porte médio, com machos adultos pesando de 40 a 60 quilos e fêmeas adultas pesando de 30 a 50 quilos. São ovelhas muito prolíficas. A grande maioria dos animais estão concentrados no Nordeste brasileiro. A raça é pouco estudada, necessitando de mais estudos para se verificar, com exatidão, suas qualidades e a criação de um programa de melhoramento das características consideradas vantajosas para a Somalis brasileira.